A geração atual de consoles tem oferecido pérolas incríveis e disso a gente tá cansado de saber, né, galera? Mas como o novembrão tá chegando, é bom a gente também ficar preparado para grandes novidades que estão chegando junto com os novos videogames, em específico no vídeo, o Xbox Series X. Recentemente a gente conheceu os jogos exclusivos que vão te fazer comprar o PlayStation 5 e, como prometido, hoje é dia da gente ficar por dentro de 7 jogos exclusivos que, sem dúvidas, vai fazer você optar pela força verde dos games. Vamos lá conferir, porque essa lista tá cheia de jogo épico. Logo de cara, a gente já começa falando do maior anúncio ocorrido no evento da Microsoft, galera. Com um pequeno teaser, Fable roubou a cena no final do evento. Exibindo um mundo mágico e denso na natureza, presenciamos cores vibrantes, fadas e um universo que promete ser extremamente explorável e vasto. Apesar da gente não saber muito sobre, a Playground Games está totalmente empenhada em retornar com um dos RPGs mais lendários do Xbox. When nature... magic live in perfect harmony. Not all stories have happy endings. But yours has yet to be written. Mais um entre os grandes RPGs da próxima geração de Xbox, temos a Avowed, que faz parte de um estúdio recém-comprado da Microsoft também. Em uma pequena teaser, a promessa do estúdio foi que a Avowed será muito mais denso que o icônico Skyrim, onde você poderá ter a presença de mundos incríveis a serem explorados e diversas regiões, com cada qual terá seus próprios costumes. A Avowed, ao que tudo indica, será jogado em primeira pessoa e contará com gráficos impressionantes com foco no ray tracing também. You must face the monsters. Our sins have borne. Is an oath worth the weight of a crown? A jornada tenebrosa de Senua não acabou no primeiro jogo, hein, galera? Muito pelo contrário. Aqui, o jogador vai continuar explorando o universo nórdico com uma visão extremamente sombria e a continuidade das psicoses da nossa personagem. Senua continua sua busca incessante para salvar o seu grande amor e, ao que tudo indica, ela não estará sozinha nisso, tá galera? Deuses nórdicos vão lutar ao seu favor para colocar um fim na deusa da morte. O game tá prometido para chegar no Xbox Series X e no PC em 2021. Pra quem é fã de jogos no estilo DayZ, Stalker 2 sem dúvidas vai aguçar nossas vontades, hein galera? Sendo exclusivo temporário do Xbox Series X, o game promete um mapa gigante e incrivelmente explorável. Esse FPS de terror também vai contar com gráficos aprimorados e um poder de processamento extremamente fantástico para deixar as coisas ainda mais aterrorizantes. Se você é um gamer que curte exploração e uma atmosfera sombria, Stalker 2 vai ser sua melhor escolha. Em seguida, temos um dos jogos mais lindos mostrados no evento do Xbox também, tá galera? Call of the Sea nos coloca na pele de uma personagem com a tarefa de encontrar o seu marido perdido entre as selvas e oceanos de uma ilha no Pacífico Sul. Jogando em primeira pessoa, essa narrativa conta com muitos mistérios, onde em muitos deles vão te mostrar que você não deveria ter escolhido ir pra ilha. Eu achei esse jogo espetacular na sua apresentação, tá galera? E é outro que me chama muito a atenção e que eu quero muito jogar. But here, on this extraordinary isle, I dare say I've found my strength again. I'm scared of what it means. I feel the call of something deep within.
Whispers of things long forgotten. Will we be forgotten too? What did you find here, Harry? Fortalecendo a grade de aventuras incríveis na próxima geração, Everwild se passa em um mundo natural e mágico no qual a raça humana parece estar à beira da extinção. Jogando em terceira pessoa, a gente vai se deparar com criaturas magníficas e também hostis que veem os humanos como algo raro de ser encontrado. E com isso, nossa missão é zelar e nutrir a natureza e as suas criaturas. O game vai contar com lugares incríveis e gráficos impressionantes que vão nos deixar maravilhados com a beleza do mundo selvagem. To be a light in dark places. To seek answers. And to stand watch over our world. Para fechar essa lista com chave de ouro, temos State of Decay 3, galera, que inclusive foi um dos melhores anúncios que eu vi sendo mostrado também, tá? E como um jogador nato de State of Decay 2, eu me surpreendi muito com esse jogo. A desenvolvedora disse que o mundo aberto do game vai continuar incrivelmente explorável, só que dessa vez a pedra no nosso sapato não vai ser apenas zumbis humanos, tá pessoal? Mas também outras comunidades que formaram seus próprios vilarejos, além de animais que acabaram ali, né, afetados por essa infecção, sendo transformados em criaturas macabras. State of Decay é uma franquia jogada em terceira pessoa, e aqui não vai ser diferente, tá galera? O terceiro título chega exclusivamente para PC e para a próxima geração de Xbox. Pois é, jovens, a Microsoft está bastante empenhada em grandes exclusividades. E se você pensa que é só isso, você está muito enganado, tá? Tem grandes jogos também como Crossfire X, Forza Motorsport, The Medium, Second Extinction, Martha is Dead, Scorn, Halo Infinite e vários outros, tá pessoal? E com certeza pode rolar novidades vindo aí também, tá? Afinal de contas, a Microsoft comprou a Bethesda recentemente, então poderemos ver novos exclusivos vindo para o ecossistema Microsoft. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado da lista, e se gostou, já sabe, né? Senta o tapão no like para fortalecer o canal. Se quiser ficar por dentro de todas as novidades, gamers, é só se inscrever e ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo por aqui, beleza? Um grande abraço, tudo de bom sempre e até a próxima, galera!